chão, vai! Deita no chão! Vai, caralho! Deita no chão! Vai! Você tá louco, mano? Desculpa, você é louco? Eu assustei, senhor! Te juro por Deus! Deita, deita no chão, deita no chão. Deita, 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 deita. Deita, deita, deita. A moto é dela? Não, não, mano, é minha. Caramba, pensei nesse final, pô. Tem grau, eu tô com medo, mano. Poxa, meu, se tivesse parado e conversado com a gente. Caramba, amigão. Pena, hein? Desculpa, mano. É, meu, tenta dar pinote do Baep, não. O que você tem na cabeça, moleque? Desculpa, moço. O que você tem na cabeça? Mano, emoção, moço. Eu tava com medo. Se tivesse parado, hein? Tá no seu nome? Tá no meu nome. Caramba, por que você não parou, pô? Você faz a controla a menina lá embaixo? Desculpa, mano. Poxa, você não é habilitado? Sou. Você é habilitado? A moto tá em dia? Tô. Por que você não parou, meu? Era só parar. Coloca ele sentado, hein? Levanta aí. Senta aí, moleque. Senta aí. Então. Você tem merda na cabeça? Você coloca a sua vida em risco, você coloca a minha também, pra conhecimento da rede aí pela terceira companhia 39, pela rua Iago. Deixa eu ser sincero pra você, nunca dei pinote de polícia nenhum. Essa é a primeira vez? Não, eu fiquei com medo. Maior. Levanta a sua moto, depois você dá o documento, levanta a sua moto, coloca ela direita aí. Não, eu não fumo, não uso droga, não. Tem quantos anos? Tenho 22. Trabalhando. Levanta a moto, não. Abre a moto, não. Você não é espertão de querer dar pinote? Agora você quer sua mãe pra quê? Tem que segurar seu refrão, viu, menino? Tu zerinho, ó. Deixa eu ver o que você tem de... Deixa eu ver suas raladas aí que você fez. Esse ralão inteiro, hein, maluco? Só isso? Aí, amor, deixa eu ver. Para mal de parque. Para.
Tá de palhaçada, tio? Você é fraco no toque. Você é fraco no toque, tio. Perdeu a moto. Não é engraçadão? Eu vou pra trás. Eu tô filmando aqui, ó. Põe a mão pra trás, tio. Coloca a mão pra trás, tio. Põe a mão pra trás, tio. Não te conheço. Eu não te averiguo ainda. Você tava correndo de mim, sem placa. Vou mandar você parar e você correndo. Só um minutinho. Tô vendo porque a moto tá atrasada, tio. Não vou correr não, tio. Já perdi, mas tem que pagar de ponto, pô. Se você gritar aqui, vou chamar o apoio aqui. Você vai ver o salseiro que vai virar nesse lugar aqui. Você tá entendendo? Então não grita não, tio. Sem escândalo. Tá entendendo? Não, tio. Se você tá sem documento, você para e troca e desce. Não justifica. Presta atenção, mano. Senão justifica. Senta. Senta. Em cima da mão. Senta.
Passa a perna aí. Passa mais a perna aí. Qual que é o bio da moto, filho? Qual que é o bio da moto? Qual que é o bio da moto, mano? Eu tô passeando só, mano. Passeando, por que que você tampou a placa, Gil? É bode, é bode essa moto aí, filho? Tem habilitação, mano. Hã? Não tem documento. Não tem documento? Tem, mano. Fica na moral aí, beleza?